assim, sei lá. Ai, eu acho que eu vou deitar, não sei nem fazer nada. Eu já fui na... Atividade desde o começo. Sem errar. Final. Lots of referees for the final. Gira. Fechou. Oh, sorry, guys. Vai dar pegada forte. Pegada forte. This one's fine, man. It's all good. My lucky charm. Pegada forte. I never even go for ultimatas. Sobe o quadril. Isso. Olha o braço dele esticando aí, hein? Lembra da laço, hein? Olha o braço dele esticando aí, ó. Isso. Vem perto pro quadril. Isso. Vem. Ó, o braço dele tá ficando, tá se esticando. Ó, traz ele pra você. Traz ele. Isso, traz ele. Estratégia, hein? Estratégia. Boa, calma. Ó, o plata dele lá. Pisa, continua pisando no braço dele. Pisa no braço dele. Continua pisando no braço dele. Olha o pé dele aí, ó. Tira o pé do bíceps. Deixa o pé do bíceps. Pisa neles, mano. Continua bem. Esmaga no bíceps ali, ó. Continua. Continua com o pé ali, hein? Vamos. Ó, tem que ser calmo aí agora. Ele tem que correr atrás. Só não pode parar. Sobe aí, pronto. Aí, ó. Aí, ó. Aí, vamos pegar daí mesmo. Vai se ajeitando. Ó. Isso. Ó, ataca o pé dele daí, ó. Ó, tá cruzado, professor. Ó o pé. Isso, controla ele. Ó, vou fazer a passada pro lado. Ataca o pé dele daí, ó. Isso, troca, isso. Faz a perna na calça agora. Isso. Ó. Isso, põe os pés dele no chão. Ó, Wesley, ó como ele tá, Wesley. Dá o chute pra trás com a perna esquerda. Chute pra trás com a perna esquerda.
Ah, sobe, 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 sobe. Não fica aí, sobe. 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 Sobe, Wesley. Não deixa ele subir, Wesley. Sobe, não deixa ele subir. Olha o braço aí, ó. Sobe, sobe, não deixa ele subir. Aí, que esperto. Aí, só chutar com a outra. Sobe. Sobe. Não deixa ele ir. Ó. Não deixa ele subir. Não deixa ele subir, Wesley. Chuta ele ao contrário. Ó, tá 2-2. Tá com uma vantagem. Ó. Você tá com uma vantagem. Não pode acomodar aí não, hein? Não pode pegar no direito aí, ó. Vou trabalhar na laço. Vou trabalhar na laço aí, Wesley. Wesley, vou trabalhar na laço. Ó, ele vai querer... Vai, ó, deixa ele aí. Ele vai querer... Ter, vai, a vantagem de Amandraki. Não deixa ele chegar! Não deixa ele chegar! Não passa mais daí, ó! Não passa mais daí, Wesley! Não deixa ele chegar, Wesley! Wesley, presta atenção na luta, não deixa ele chegar! Não deixa ele chegar! 1:20. Não deixa ele chegar. Vamos, vamos. Vamos. Deixa ele, vai ficar aí, ó. Deixa ele aí, não vai passar não. Vai, vai, sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Dois. Não deixa ele subir, não deixa ele subir. Não deixa ele subir. Ó, ó, ó. Vamos levantar, velho. Fica em pé, meu. Fica em pé, Wesley. Levanta, Wesley. Levanta, porra. Levanta, caralho. Porra, meu. Não vai ter nada aí, não. Isso aí não vai dar nada, meu. Levantou e passou, velho. Ó. Abraça, abraça ele, Wesley. Abraça ele aí, Wesley. Não vai ter nada aí, não. Ó. Falta 20 segundos. 25 segundos. 25 segundos. Aí, abraça, abraça. Falta 25 segundos. Só abraça ele aí, ó. Falta 20 segundos. 20 segundos, não pode sair daí mais não. Vamos passar a guarda dele, vamos? Vamos trabalhar, vamos? Falta 10 segundos. Amassa ele. Vamos amassar ele. Isso. Olha o pé, olha o pé, olha o pé. Olha o pé, olha. O jogo dele já tá no gol. Vai,